gente, tudo bem com vocês? Olá pessoal, tudo bem com vocês? Gente, no vídeo de hoje eu vim fazer um vídeo muito bacana que é assim, é de slime e é coisas que eu não uso muito, assim, no meu material de slime. Eu uso bastante cola, assim, mas eu tenho esses dois tubinhos de cola que eu não uso, eu uso mais esse outro tubo. Então, pessoal, vai ser esse o vídeo. Espero que vocês gostem. Então, primeiro, já deixa o seu like, se inscreve no canal se ainda não for inscrito, ative as notificações clicando no sininho e bora lá. Então, pessoal, eu vou começar. Eu vou mostrar o que eu vou usar. Eu tenho esses dois tubinhos de cola, eles estão cheios. São de 40 gramas. Eu vou usar só esse. Se eu quiser usar esse outro, eu uso, tá? Vou usar água barricada. Também vou usar soro fisiológico e eu vou usar essa tinta aqui, ó. Peraí, não sei se vocês estão vendo. Chácara de sombras, uma coisa aí mais a luz. Ó, essa tinta, tá? Rosa. Então, bora começar. Vamos começar jogando um tubo. Deixa eu abrir aqui. Essa marca aqui, gente, eu não sei se vocês estão vendo. Não sei se dá pra ver, né? Ó, essa marca, tá? Então, bora lá. Vamos jogar. Então, pessoal, bora jogar a cola. Eu vou jogar todo. Então, gente, olha, jogar tudo. Ai, caramba, quase pode vir. Eu joguei tudinho. Olha, pessoal, eu joguei todo o tubo. E agora bora mexer. Pessoal, eu vou jogar só isso mesmo. Gente, desculpa pelo som, é porque acho que estão fazendo alguma coisa e o som tá atrapalhando, mas tudo bem, né? Bora continuar. Ó, a gente mexe bastante. Ó, ficou assim. Agora a gente vai jogar a tinta guache. Não é tinta guache, né? Tinta de roupa, não sei. Isso aqui é tinta aqui. Eu ganhei da minha amiga. Eu ganhei duas. Essa e uma roxa e uma amarela neon. Só que eu não uso muito. Eu uso bastante. Eu não uso muito. Uso bastante. A rosa que eu não uso muito. Ai, Jesus. Bora lá. Gente, ela tá cheia. Bora lá. Eu vou jogar. Ai, caramba. Eu ia jogar bem pouquinho pra ficar super clara. Joguei demais. Mas tudo bem, né? Vai ficar uma cor bonita. Tons pastéis essas, parece. Olha, pessoal. Eu tô mexendo ainda. Gente, eu tô mexendo com uma espátula. Mas se vocês... Era pra ter mexido com a minha colher, mas tudo bem. Se vocês quiserem mexer com colher ou com garfo, pode, tá? Com tudo que vocês quiserem mexer. Olha, pessoal, ficou assim. Então, pessoal, bora mexer. Agora, pessoal, a gente vai jogar... Como é o nome? Soro fisiológico. Você joga o tanto que você quiser. Ou se você não quiser, também você não joga. Depois. Bora mexer bastante. Olha. Gente, se vocês ouviram mais vozes é porque estão conversando, então... Mas bora lá, né? Agora, pessoal, a gente vai ativar com água barricada e bicarbonato. Peraí, bicarbonato, tá, pessoal? Gente, eu boto aqui porque eu uso sem querer. Eu sou muito desastrada. Eu rasguei o saquinho, então tá caindo. Então eu botei nessa tigelinha pra os que caem ficar aqui, tá? Então a gente vai jogar um pouco de água barricada. Joga umas 4, não sei, você que sabe. Dá uma... Ai, caramba, tô mexendo aqui na câmera. Tá. Porque o meu irmão, pessoal, ele tá me vendo aqui, né? Então, pessoal, agora a gente joga o bicarbonato. Ó, vou jogar essas coisas aqui. Ah, caramba. Preciso fazer slime com avental, pessoal. Me sujou toda. Se você for jogar bicarbonato, joga bem pouquinho, tá? Porque senão a luz piscou. Senão você pode ficar... Senão vai ficar dura.
Gente, esse bicarbonato pra mim vai durar muito, porque eu jogo bem pouquinho. E acho que as águas bricadas que não duram, porque eu jogo muita água bricada. Eu vou jogando muito. Bicarbonato eu não jogo muito, né? Porque eu sei que jogar muito vai ficar dura. Vou jogar mais bicarbonato. Já não deu ponto. Eu acho que esse bicarbonato tá dando porque ele fica assim fora, né? Acho que é por causa disso. Desculpa, eu ia tirar um negócio aqui. Bora lá. Gente, eu vou jogar bicarbonato que tá aqui dentro mesmo. Cara, eu não tenho muito. Cadê o... Olha, gente, o que eu fiz. Olha aqui. Não sei se vocês estão vendo, mas eu rasguei muito. Era pra eu ter feito um corte bem pequeno, né? Mas eu não. Eu fiz um bocadão. Um grandão mesmo. Não foi pequeno, foi muito grande. Gente, quando eu abri, derramou tudo. Aí fez... Derramou por todo, tudo. Então, olha, tá embolando o slime. Que ótimo. Eu tinha jogado bem pouco. É porque, pessoal, eu fico com muito medo, assim, sabe? Que já me sujei. Que a slime fique dura, então aí eu fico jogando bem pouco. Bora lá. Olha, gente, isso. Olha isso. Tá dura agora. Agora ficou dura. Tava super mole, agora ficou dura. Ai, caramba. Já tá boa pra mexer. Tá ótimo. Mas bora mexer, né? Ai, caramba. Bora dar mexida. Saiu. Ai, cara. Que coisa, me sujei. Esse vídeo eu acho que foi o vídeo que eu mais me sujei. Foi o vídeo que eu mais me sujei. Gente, eu tô me sujando toda hora. Agora, pessoal, eu vou tirar ela do pote, ó. Tá? Tira ela do pote. Agora, pessoal, olha como ela tá muito boa. Eu amei essa slime. Porque essa slime é a melhor slime do universo. Mentira, nem toda, porque eu tenho uma muito boa. Olha, gente, eu vou gravar um vídeo, outro vídeo de slime. Tudo de slime, eu amo slime. Acho que a minha vida é slime, assim. Eu faço, acho que todos os meus vídeos do canal vai ser slime. Slime, porque eu gosto muito de slime. Slime, assim, eu amo slime. Eu amo slime. Olha, pessoal. Olha, pessoal, já tá ótimo. Olha esse slime. Então, pessoal, eu vou mostrar ela. Desculpa pelos passos. Gente, ó, eu vou mostrar ela. Ela ficou assim. Não tá com cheiro bom, mas, ó, ela ficou um rosinha. Aqui na câmera, né, que eu tô vendo, tá parecendo um roxo, não sei, ou um rosa bem claro. Não sei. Já aqui, esse rosa que tá aparecendo aí é mais claro, é mais forte. Ai, caramba. Ó, faz clique. Bota aí lá embaixo. Não sei se vocês ouviram, mas o clique dela é bem baixinho mesmo. Ai, caramba. E ó, ela faz bolha, bubble pops, quer dizer. E estica muito. Então, pessoal, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijão pra vocês. Gente, compartilha esse vídeo com todos os seus amigos. E tchau!